sentir uma nova unção. Vem aí, um som que vai impactar você. Levanta a mão pra cima, levanta a mão pra cima. É assim, ó, vem no vacio, vem no vacio. Eu vou morar com meu senhor. Eu vou. Aí, Jorginho, bate na palma da mão, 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 bate na palma da mão. Quem ama Jesus Cristo, então tira o pé do chão. Quem tem Jesus Cristo, por favor, dá um metal. Tira o pé do chão, tira o pé do chão. Quem ama... Tem nada a ver, isso é normal. E da coisinha que faz crente dá mal. Tem nada a ver, usado por certos crentes. Tá levando muita gente aí parado, peleleu. É quem tem ido para a praia de nudista. É pastor virando artista, sempre pesado no céu. Cadê o Cristo? Quem fala é o Rio, que é o nome da gente. Nós vamos estar com vocês dia 26 de setembro. Aí no Arraial do Ministério Nova Unção. Quando a sua presença, Jorge Santo ao vivo no Arraial Nova Unção. Dia 26 de setembro. Quer ir mais esse? Vamos! Uma novelinha, nada a ver. No carnaval se vê crente na folia. Ainda diz que foi dez dias falando de salvação. E a internet que mostrou uma balada, veio sempre filmada com uma cerveja na mão. Hoje eu acordei, sorriso bom no rosto. Meu Deus, como é. Salve galera de Águas Claras e região. Eu sou o Bruno da banda Grão de Areia. Tô aqui pra convidar todo mundo pra estar com a gente lá no Ministério Nova Unção no dia 26 de setembro, a partir das 18 horas. Nós vamos ter uma festa linda, vai ser algo muito legal. Então eu espero todos vocês lá pra fazer um som maneiro junto com a gente, curtir essa festa na presença do nosso Deus. Fechado? Então aguardo todo mundo lá. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Só tu tens as palavras de vida eterna. Para onde eu irei? Só tu tens as palavras de vida eterna. Eu quero te ouvir falar. Eu quero ouvir tua voz falar ao meu ouvido. E eu vou soltar minha voz pra conquistar um sorriso teu. E eu quero ouvir tua voz